Vamos falar aqui do Outubro Rosa, né? O Outubro Rosa é voltado para a conscientização e diagnóstico precoce do câncer de mama. Em Governador Valadares, o CEAE, Centro Estadual de Atenção Especializada, oferece prevenção e tratamento contra a doença. A expectativa é de que sejam realizados 1.500 exames nesse período de campanha. A reportagem está aqui, pode balançar. O Centro Estadual de Atenção Especializada atende Governador Valadares e outras 23 cidades da micro-região leste. As decorações com a temática chamam a atenção, principalmente das mulheres, para o diagnóstico precoce da doença. A coordenadora do CEAE explica de que forma a mulher pode procurar a unidade e fazer o exame. Essas mulheres de 50 a 69 anos, hoje elas podem procurar qualquer unidade de saúde, fazer o agendamento do seu exame de mamografia e comparecer aqui no CEAE trazendo cópia da identidade, CPF, cartão SUS, comprovante de residência e é extremamente importante que ela traga o seu exame anterior, seja de mamografia ou ultrassom de mamas, porque para o resultado ele faz a diferença, ele é um estudo comparativo. A coordenadora ainda esclarece que o exame de rastreamento deve ser feito uma vez por ano. Caso o diagnóstico dê positivo para o câncer de mama, a pessoa recebe o tratamento e acompanhamento gratuitos. Vamos lembrar que nem a mamografia isolada, nem o ultrassom isolado, ele vai dar o diagnóstico de câncer. Precisa ser complementado até com a biópsia. E o CEAE, uma vez que esse exame dá alterado, o próprio CEAE já entra em contato com essa paciente ou com a unidade de referência do paciente, já agendando uma consulta aqui com a mastologista, com o especialista e no próprio CEAE se faz esses exames complementares. Uma vez tendo resultado positivo para o câncer, o CEAE também vai desenvolver todo o processo de tratamento dessa paciente. De janeiro a setembro deste ano, o CEAE realizou 4.179 exames de mamografia. Com o movimento Outubro Rosa, a unidade espera realizar pelo menos 1.500 exames só este mês. Nós temos agendas abertas, aumentamos essa quantidade de vagas, então estamos aí aguardando uma média de 1.200 a 1.500 mulheres para poder fazer o exame esse ano. Daniela é uma das fundadoras de um projeto social que auxilia as mulheres em tratamento contra o câncer de mama. Uma das ações é a entrega de alimentos e outros produtos, trabalho que é realizado há 3 anos. Nós recebemos doações de alimentos para a cesta básica, recebemos doação de pomadas para as mulheres usar antes do tratamento de radioterapia, né, para evitar queimaduras. Recebemos também suplementos, né, de alimentação para as mulheres também que precisam de determinados suplementos. Recebemos também, recebemos doações de cabelos naturais, porque nós temos uma parceria com a pessoa que faz a peruca de cabelos naturais e tem perucas de vários modelos, cacheadas, loiras, morenas. Pessoa que estiver interessada pode nos procurar no nosso Instagram, @tarderosa, mandar mensagem em box que estaremos aí prontas para receber essas ajudas. @tarderosa é o Instagram, né?